E aí, galerinha, vou mostrar pra vocês aí o Chevrolet Onix da linha Prisma, toda a linha da Chevrolet. Quais são os barulhos maiores que tem nesse carro? E quais são os defeitos maiores que tem nesse carro? Gente, é um barulho ensurdecedor aqui. É um chato. O cara não sabe se é motor, se é caixa. Então, assim, o rapaz me trouxe esse carro aqui e nós vamos ver qual que é o defeito aqui desse carro. Vamos trabalhar juntos para nós ver da onde vem esse barulho. Então, fica no vídeo, presta atenção, tá? Defina onde está o problema. Veja como se faz para você descobrir os defeitos do carro. Então, assim, é uma dica muito boa para vocês aí, para que vocês, reparadores ou cineastas na parte mecânica, que gostam de mexer com isso aí, definam quais são os defeitos desse carro. Esse carro já foi trocado de embreagem, kit de embreagem já foi trocado. Depois que ele trocou o kit de embreagem desse carro, começou a aparecer esses defeitos do carro, esses barulhos, parece de ferro comendo, eu não sei. Vamos ver aí junto aí. Então, fica no vídeo, presta atenção aí, para vocês verem como que é a linha Onix, Prisma, toda a linha da Chevrolet do modelo 2015 para cima, entendeu? Quais são os defeitos que esse carro gosta de dar e o que a fábrica fala para nós, os reparadores, quando nós pegamos essa linha de carro e com esse tipo de problema, entendeu? Sobre virabrequim, caixa, peão de caixa. Então, assim, quero que vocês prestem bastante atenção no vídeo, é muito bom para vocês. Fica no vídeo aí. Então, tá aí, ó, nosso Onix. Vou pedir pro meu genro bater na partida lá. Bata pra mim, faz favor, Wagner. E vamos ver qual que é o defeito desse carro. Ele reclama que na primeira ainda não faz barulho, mas da segunda e terceira e quarta e quinta marcha em diante é um barulho ensurdecedor. Então, ó, na lenta não tem nenhum barulho. Segunda, ó o barulho aí, ó. Acelere mais, Wagner. Terceira. Quarta. Quinta. Fechou? Vou mostrar pra vocês aonde tá o barulho. Pode deixar ligado, Wagner. Então veja onde vem o barulho. Vamos abaixar aqui. Engate as marchas. Tá escutando aí? Deixa ele aí, ó. Pode ligar, Wagner. Então vocês viram de onde vem o problema? Então assim, mas como você sabe se é a caixa ou coisa? Então a dica é, liga levanta o carro, né? Levante o carro e para vocês engatar a marcha. Então tem que levantar o carro para vocês saberem. Então tem que deixar eles no alto. Freio de mão puxado, não se esqueça de puxar o freio de mão. Macaco de apoio. Tá? Você pode ver aí, tem um macaco de apoio, tá? Não por perigo, mas é bom colocar, tá? Então assim, eu já constei que é a caixa. Já vi pra vocês que é a caixa de câmbio do carro. Mas pra você ter certeza se é a caixa ou não tem mais uma surpresinha além disso, entendeu? Então você vai fazer o quê? Você vai desligar o motor do carro, vai colocar o carro no ponto morto e você vai ver agora se a polia da fônica, do sensor de rotação do carro, se ela está com jogo. Uma folga mínima de 10 mínima é o suficiente do carro. Entendeu? Mas se ela tiver folga, que você sinta que faz barulho de batida sem folga axial, você já pode avisar o proprietário do carro que provavelmente ele vai ter que tirar o motor fora do carro dele e comprar um virabrequim novo, que é o que dá defeito na linha Onix.
entendeu? A linha ônibus que dá o defeito na virabrequim e na caixa de câmbio. Então, assim, você tem que dar o diagnóstico pro dono do carro certo. Então, você tem que... Não pode ter enrolação no diagnóstico do carro. Então, você levanta o carro, vê tudo certinho, sem pressa, analisa. Depois que você tirar o defeito do carro, você vai analisar por que aconteceu isso no carro do cliente e qual foi o motivo que aconteceu isso. Muitas vezes foi falta de óleo na caixa. O que acontece? Muitas vezes o cara só sabe andar com o carro, entendeu? Não vou falar que seja o dono do carro, pode ser um outro anterior desse carro. Anda com o carro, não coloca só óleo no motor, mas esquece que um dia ou outro também tem que ser trocado o óleo da caixa de câmbio, entendeu? Para que não dê problema. Ou muitas vezes o cara não troca, deixa secar, aparece algum vazamento, ele deixa aparecer o vazamento, não faz o tiramento de vazamento, vai tocando aonde que quebra todo, sincronizado, as engrenagens lá dentro da caixa e provavelmente não tem mais conserto. Joga fora e compra outra. Entendeu? Então a coisa não é muito brincadeira aqui. Tem um princípio dessa história aqui, uma caixa de câmbio deve custar aí na casa aí um mínimo aí que eu posso dizer para vocês, mais de R$ 2.000. Entendeu? Ou compra uma caixa usada no desmanche. Então, compra caixa nova, tem garantia, tá? Você vai comprar da Chevrolet, tem garantia, tá autorizado. Você compra uma caixa de câmbio no ferro velho, não posso dar garantia do serviço. E se der problema, fique sabendo que eu não vou pagar pelo esse conserto, entendeu? E se der problema, vai pagar minha mão de obra de novo, porque eu não tenho culpa, entendeu? Essa é uma escolha do proprietário, não minha. Eu posso só encaminhar ele para essas situações, mas falar para ele que eu vou garantir caixa de câmbio se ele comprar no ferro velho, coisa, não vou garantir. Não vou fazer essa garantia. Você compra caixa autorizada da Chevrolet, aí sim tem uma garantia, porque eles daí são obrigados a pagar a minha mão de obra, entendeu? Para eu retirar essa caixa de novo e devolver para eles. Então é uma outra conversa, que daí nós conversamos com gente grande. Então assim, vou mudar o visor da câmera e vou mostrar para vocês dar um diagnóstico pro dono do carro certinho. Entendeu? Se é só caixa ou se tem mais outras coisinhas, mais um presentinho esperando ele. Então, eu vou virar o vídeo e nós já vamos mostrar pra vocês aqui. Então, fica no vídeo aí. Estamos aqui, vou colocar uma luz aqui pra vocês enxergar, tá? Ó, a polia tá aqui, ó. Tá vendo? Essa é a polia fônica. Então, nós vamos pegar uma chave e vamos colocar aqui, ó. Ó. Entendeu? Vem aqui, ó. E vamos apertar para ver se tem folga. Ó. Infelizmente, graças a Deus, o proprietário do carro não vai precisar. Pisa na embreagem para mim lá, Wagner. Só na embreagem. Pisou? Solta. Pisa. Aí, ó. Ela não trabalhou. Então, se ela não trabalhou, nosso amigo com a parte do virabrequim dele tá 100%. Vou passar essa informação para você. Olha os vazamentos aí, ó. Olha os vazamentos aí, ó. Entendeu? O que pode ter acontecido aí? Pode ter acontecido que não trocaram o retentor da caixa. Na outra montagem que fizeram a embreagem desse carro, que não trocaram o retentor da caixa e deu esse vazamento aí. Perdeu o óleo da caixa, com certeza a caixa foi pro pau, né? Então, vou passar pro cliente. E se ele topar, nós desmonta todo o serviço aqui, arrancamos essa caixa fora e vamos esperar a nova caixa de câmbio. Tá vendo como a brincadeira aqui não pode brincar? A brincadeira aqui custa caro, entendeu? Então vamos passar essa informação para ele aí. O cliente mandou arrancar a caixa fora. Olha o jogo aqui, ó. Do outro serviço do antigo. Vamos ver se nós conseguimos arrumar esse problema aqui. Agora vamos tirar essa parte daqui. Coxinho da caixa. Tá? Essa parte aqui também sai. E vamos começar a trabalhar arrancando essa caixa fora. Né? Um dos defeitos, vamos tentar mais pra frente, quando estiver montando, ver se nós tira esse jogo aqui, ó. Tá? Fica aí. Vamos agora arrancar a caixa fora e vamos ver o serviço do antigo. Ó, galera. Ó, vou mostrar pra vocês aí, ó. Ó, parafuso solto, ó. Ó lá. Ó. Ó.
Ó, parafuso solto, parafuso da caixa solto. Já tiramos lá os eixos. Deixa eu passar pra cá. Ó, bateria, módulo. Ó. Aqui, ó, a caixa tá solta já. Vamos sacar ela agora, né? E vamos ver qual que é o problema da caixa aí. Né? Vamos ver aí. Ó, gente, ó. Esses pontinhos que vocês veem aqui assim, ó. Aqui, ó. Tudo aço. Ó, tudo pigmento de aço. Ó a malha aqui, ó. Ó. Aqui é a malha. Vamos tirar essa tampa aqui, ó. E vamos ver como que tá lá dentro. Mas eu sei que a caixa tá com problema. Só vou mostrar pra vocês aí, né? Vamos tirar aqui pra nós ver como que é. Aí, galerinha, ó. Isso aqui é tudo malha. Tudo malha, ó. Quer dizer que essa caixa aqui já era. Vale a pena arrumar ela? Acredito que não. É mais fácil você comprar uma caixa e colocar no carro de novo, uma outra caixa. Ainda assim, se você for querer arrumar, dá pra ficar bom? Dá. Mas vai gastar muito dinheiro. Muitas vezes não vale a pena gastar tanto dinheiro numas peças de uma caixa, e é mais fácil comprar uma caixa nova. Aí, ó. Tudo malha, ó. Tudo malha, ó. Aí, ó. É por isso que ronca. Mas roncou por quê? Estourou por quê? Falta de óleo na caixa, né? Aí o dono do carro que resolva com o outro mecânico lá, o anterior. Você já não é mais comigo. Mas é isso aí. Vamos fazer agora a parte da montagem. Ele vai buscar uma outra caixa. E nós vamos ver se colocamos essa caixa amanhã. Aí, ó. Chegou a nova caixa. Nova caixa que o rapaz comprou. Tá, ó, pra você ver, ó. Lembra da folguinha? Ó. Não tem mais. Ó. Certinho. Veio essa peça aqui, mais essa peça aqui. Mas já temos essas peças aqui. Então nós vamos tirar elas fora. E vamos só usar a caixa. Aí, ó, a caixa, ó. Né? Aqui vai o atuador. Certinho. Vou fazer uma higienização nessa caixa aí. Dar uma limpada lá por dentro. Certo? E montar ela de novo no carro de novo. Mas é isso aí. Tá pronto já. O rapaz já comprou. Trouxe de noite pra mim. E agora vamos fazer a parte da montagem, né? Uma parte de montagem você já sabe como que faz, né? Então, do mesmo jeito que desmontou, vai ter que montar de novo, né? Então fica aí. Depois nós vamos fazer um vidinho só pra parte do funcionamento dele aí. Pra vocês verem como que mudou. Aí, ó. Chegou a nova caixa. Nova caixa que o rapaz comprou. Tá, ó, pra você ver, ó. Lembra da folguinha? Ó. Não tem mais. Ó, certinho. Veio essa peça aqui, mais essa peça aqui. Mas já temos essas peças aqui. Então nós vamos tirar elas fora. E vamos só usar a caixa. Aí, ó, a caixa, ó. Né? Aqui vai o atuador. Certinho. Vou fazer uma higienização nessa caixa aí. Dar uma limpada lá por dentro. Certo? E montar ela de novo no carro de novo. Mas é isso aí. Tá pronto já. O rapaz já comprou. Trouxe de noite pra mim. E agora vamos fazer a parte da montagem, né? Uma parte de montagem você já sabe como que faz, né? Então, do mesmo jeito que desmontou, vai ter que montar de novo, né? Então fica aí. Depois nós vamos fazer um vidinho só pra parte do funcionamento dele aí. Pra vocês verem como que mudou. Acelera aí, Bag. Aí, galerinha. O barulho não tem mais. Viu como que é? Assunto resolvido. Agora eu vou fazer uma higienização no carro do nosso amigo aí. E assunto encerrado. Entendeu?
Já dormiu o carro do cara. Valeu.